um dos grandes empreendimentos de Medeiros Neto, a Eletro Barcelona, inaugura suas instalações nesta rua, Rua Ibirajá, com um movimento esplendoroso, com a participação da população, pipoquinha, também temos aqui o algodão doce e temos os clientes que compraram durante todo esse período na Eletro Barcelona e agora nessa nova loja estão, na verdade, vislumbrados com o espaço, o conforto e a qualidade dos produtos. Muitas pessoas estão aqui hoje visitando essa inauguração. Nós temos aqui muitas novidades. Nome do senhor, por favor? José Brígido, conhecido por Zé Preto. Zé Preto, como é que você está vendo aqui esse movimento, esse espaço da Eletro Barcelona? Muito sensacional. Para mim está uma coisa muito boa, muito bacana. Além que o comerciante, o dono do comércio aqui tem 45 anos que eu conheci, sou cliente dele há esses anos todos. Desde quando eu trabalhava na feira. Para mim, ele é uma excelente pessoa. Muito obrigado. Aqui a sessão aqui de garrafa térmica. Nós temos aqui a sessão de LED, né? Lâmpadas de LED. E tem gente aqui que participa sempre desse movimento. Essa pessoa chegou de Teoflotone, veio aqui também participar, sabe da importância desse grande evento aqui, essa inauguração da Eletro Barcelona, espaço realmente bastante amplo. Pois é, Gil, eu sou de Teoflotone, né? Sou da família também, do seu Oswaldo, e vim aqui prestigiar, vim fazer um pouquinho de locução também junto contigo, parceria. E assim, falar de seu Oswaldo para mim não é difícil, é fácil, simples, uma pessoa determinada, uma pessoa batalhadora, e eu só tenho que dar parabéns para ele pelo trabalho que ele vem fazendo em Medeiros Neto. Ele não é um dos fundadores de Medeiros Neto, mas é uma pessoa que é um co-participante de Medeiros Neto. Ele sempre apostou e sempre acreditou no sucesso do comércio de Medeiros Neto e também pela administração da cidade. Ok, obrigado. Movimento muito grande na loja. Vamos aqui caminhando, sabendo da importância desse grande evento. Está aqui o doutor Luiz Carlos Monfardini também, veio prestigiar aqui, doutor, com medeirosneto.com ali, doutor. Como é que você vê esse encontro aqui, esse momento especial, essa inauguração da Eletro Barcelona? Gil, para nós é muito bom ter mais uma opção, Medeiros Neto, o seu desenvolvimento, mais um comércio que vem para poder trazer novidades, né? Trazer materiais, uma opção que a população tem de comprar, né? Adquirir seus produtos. Não há mais como aquela necessidade de sair daqui para ir para Teixeira. Tudo que a gente precisa tem aqui e a gente fica muito feliz com esse empreendimento. Seu Oswaldo é uma pessoa empreendedora há muitos anos aqui na cidade e o que a gente tem é que dar parabéns e torcer para que tudo dê certo, viu? Obrigado, Mopadini. Nada. Pois é, muitas sessões aqui. Do lado de cá nós temos a confraternização com as pessoas. Está aqui Oswaldo, Barcelona, medeirosneto.com presente aqui. Oswaldo, você empreendeu com coragem e determinação nesse lugar aqui, onde as pessoas estão adorando, gostando exatamente do espaço e do conforto e da qualidade dos produtos. Estou com muita alegria. Fiz uma aventura que não é aventura, é uma certeza. E que Medeiros Neto sempre deu valor a quem tem valor e quem vende as coisas com bom preço. Agora, o que você prima é pela qualidade, preço baixo e atendimento espaço também, Oswaldo? Tudo é um conjunto que faz a diferença. Um conjunto que faz a diferença. Como é que você viu? Como você viu a recepção aqui? Casa cheia. Muito boa, graças a Deus. Eu já tinha certeza disso. Que meus amigos viriam ao meu encontro. E você conta com os clientes do passado, clientes antigos? Eu conto com os antigos, os passados e os que com certeza vai aparecer pela frente. Antônio, tá gostando aí? Ah, tô gostando. Tá bom. Tá muito bonito o movimento aqui, né? Ok, sem cortes aqui, reportagem medeirosneto.com. A mesa farta já foi servida aqui, muita gente participando. E no contexto geral, a Eletro Barcelona já é um sucesso. Está aqui o Jabes, esse rapaz que também é comerciante, sabe da importância disso. Já está comprando, já está participando do momento especial que a nossa cidade está vivendo, que é a inauguração da Eletro Barcelona. Muito bom dia, Gil. Não, realmente, a gente fica feliz como empresário, né, como o seu Oswaldo, há muito tempo na cidade.
e se dispõe a fazer mais esse investimento. Para nós que também, ali com meu pai no ramo de marcenaria, a gente é um cliente em potencial, então a gente fica feliz de estar mais perto, tá trazendo mais clientes aqui também para essa região aqui, que com certeza vai crescer bastante. Então é só alegria. Obrigado. Ali nós temos um empreendedor maravilhoso, não gosta muito de falar, mas vamos tentar aqui, tentar conversar com meu amigo Bernardino, que é empresário também. Medeironeto.com, ali, Medeironeto.com. Você vai falar que é reportagem agora, falando da importância dessa loja para Medeiros Neto. Para nós, rapaz, é uma importância muito grande, né? Mais um comércio aberto aqui, a gente fica satisfeito de saber que vai naturalmente envolver mais empregados, né? Trazer mais fonte de renda, até mesmo qualidade de preço de produto. Agora você vê o espaço aqui, um espaço que até então não era absorvido pelas pessoas, e o Oswaldo teve essa visão de investir aqui na Rua Ibirajá. Foi ideia muito boa de Oswaldo, que também vai trazer naturalmente, vai trazer oportunidade para outros comércios também, né? E valorizar a área. Para você, atendimento, preço baixo, qualidade? Sem dúvida, com certeza. E assim a Eletro Barcelona inaugura suas instalações com esse movimento intenso, nesse dia marcante para a nossa cidade. Gil Batista, MedeirosNeto.com.